Pergunta do dia, Léo, como que o dentista nos Estados Unidos vê tantos pacientes de uma vez só num dia? Como que isso é possível ver 25, 30 pacientes no dia? A ortodontista vê mais de 50. Como que isso é possível? Poder de delegação. Enquanto no Brasil o dentista tem que fazer praticamente tudo, aqui nos Estados Unidos as auxiliares e as dental hygienists podem fazer grande parte do trabalho, liberando o dentista para fazer outras coisas. Então, no caso, uma profilaxia, uma raspagem supra ou subgengival, que no Brasil é feito pelo dentista, aqui é feito pela dental hygienist. Então, um dentista, por exemplo, aqui na Carolina do Norte, pode ter duas dental hygienists trabalhando ao mesmo tempo sob seu comando. Então, isso, sem o dentista ter que estar colocando a mão para fazer a limpeza, dois pacientes estão sendo atendidos, fora os outros que podem ser atendidos junto com as auxiliares. Então, basicamente é isso. O poder da delegação ajuda a ver vários pacientes por dia.